Fala pessoal, estamos aqui com mais um relato de um dos inscritos no canal do Dr. Renato Taumaturgo no YouTube. Vejam que ele refere 3 meses de tosse. Pois é pessoal, um dos sintomas principais do refluxo que atinge a garganta, que atinge a laringe e a faringe, é a tosse seca, aquela tosse irritativa que tem períodos de melhora, períodos de piora e geralmente pode estar associado ao pigarro. Então a dupla tosse seca e pigarro, até que se prove o contrário, podemos estar diante do refluxo. Então, se você está apresentando algum desses sintomas, deve imediatamente procurar um otorrinolaringologista para cuidar da sua saúde. Tá bem, pessoal? Um grande abraço e fiquem com Deus.